Olá pessoal, boa tarde, tudo bem com todos vocês aí, meus amigos do YouTube? E aí hoje eu decidi gravar um vídeo falando um pouquinho sobre o meu canal, como eu comecei. No final do vídeo vai ter chamada de salve, aguarda aí um pouquinho e você vai gostar, principalmente as pessoas que pediram anteriormente para a chamada de salve. Então pessoal, o primeiro vídeo que eu gravei e postei no meu canal Tafur Varadia foi quando eu comprei a Tenere 250 na Yamaha 19, na Rua da Concórdia, aqui no Recife, no dia 3 de maio de 2016. Eu saí com essa moto, já com a câmera GoPro aqui em cima do capacete. E nessa época eu não tinha microfone. Não sei se vocês lembram desse primeiro vídeo, que teve uma boa visualização. Teve mais de 11 mil visualizações. Então para mim foi ótimo. Foi um dia muito feliz, eu gostei bastante da moto, já tive duas Xavier e a Tenere 250 foi uma ótima experiência. Daí o primeiro vídeo que eu gravei com essa Tenere teve boas visualizações e surgiu uma ideia: rapaz, será que eu vou ser um motovlogger? Será que é possível eu ser motovlogger? Mas eu sou deficiente auditivo, eu tenho dificuldade na fala. A minha voz é diferente de outras pessoas. E aí, será que é possível? E eu sou uma pessoa muito tímida e fico sem coragem de mostrar a minha voz ao público. Daí, do dia que eu comprei a Tenere para cá, já foram 1 ano e 8 meses. Já rodei 17.500 km de alegria com a Tenere 250. Para mim foi uma experiência muito boa. Gostei bastante da moto. E graças a Deus, meu canal hoje está com 2.720 inscritos. Obrigado, obrigado a todos vocês aí, meu irmão motociclista e amante da Tenere 250. Muito obrigado. Daí, quando eu comecei a gravar, foi que eu filmei o primeiro vídeo. Aí eu pensei, rapaz, eu vou gravar mais vídeo, eu vou comprar um microfone, né? Vou tomar uma coragem e tentar se é possível eu ver o motovlog. Daí, comprei um microfone na internet. O cabo, o adaptador GoPro original e o microfone da Sony FM-CS3, excelente microfone. Comprei pela internet, passaram uns 3 dias. Aí quando chegou, peguei, adaptei, fiz um teste e fiz o primeiro vídeo andando aqui para que eu chegar no Recife falando sobre o microfone. Acho que foi esse microfone, a marca, o adaptador. Onde eu comprei, qual foi o valor. Daí surgiu mais ideia, mais coragem de conversar e soltar a minha palavra e daí perder a timidez. A coragem é tudo, é possível. E mesmo assim eu sofri muito com muitos comentários negativos de pessoas sem consciência, que não têm a percepção da dificuldade do outro. E sofri muito, pois não é só eu, com muitas pessoas também sofrem. Pessoas falando sobre a minha voz, porque a minha voz é espanhola, tá? Ficava tirando onda comigo. Daí eu fui acostumando, acostumando e hoje eu não ligo para comentário negativo. Se comentar besteira, eu não vou responder. Além de tantos comentários negativos, graças a Deus, foram diminuídos, porque o meu canal Tafur Varadia só tem bons inscritos, bons motociclistas, amantes da Tenere, que me entendem, que sabem que eu tenho deficiência auditiva. Eu nasci assim, com perda bilateral profunda. E hoje em dia eu estou falando por conta da minha mãe, que me ensinou a falar. Se não fosse ela, eu estaria falando sinais de Libra. Bem, eu uso um só aparelho do lado direito. Isso aqui, ó, veja aqui, pessoal. É um aparelho caro, importado da Suíça. Até agora eu gravei mais de 250 vídeos no canal, falando tudo sobre minha opinião da Tenere 250, passeio e outros assuntos sobre motocicleta. E aí, pessoal, outra coisa muito importante que eu gostaria de falar é que meu canal, o que eu gosto de gravar vídeo com bom assunto, que para mim é muito importante. Assunto sobre a Tenere ou qualquer motocicleta, falar sobre, por exemplo, um pneu, qual é a marca do pneu, o cabo, se devo usar o cabo do acelerador original ou paralelo,
se eu devo usar uma cama de ar original ou paralelo, se eu devo colocar um jogo de roda na Tenere ou é melhor roda original, raiada. Então, é muito importante a gente soltar assuntos interessantes, porque aquele muito canalha que só fala muitas besteiras, palavrões, sabe, que gosta de. Eu sei que cada um tem uma mania diferente, tem uma escolha diferente, tá? Então, nós temos que respeitar a opinião dos outros, a vontade dos outros. Então, cada pessoa é diferente. Então, tem muitos canais que fazem loucura. Eu sei que cada um tem um jeito diferente de gravar vídeo. Respeito a opinião de cada um. Um gosta de dar grau, empinar, correr no corredor, fazer loucura, imprudência de trânsito. Esses tipos de vídeo, na verdade, chama muita atenção, gera mais visualizações, ganha inscrições mesmo, na verdade. Então, meu canal não, é mais simples, é mais voltado para motociclista que ama a Tenere B50, motociclista que curte viajar de moto. Tem muitos canais que entram nos comentários e fica pedindo troca de inscrito. Pedindo que eu se inscreva no canal dele e ele se inscreve de volta no meu canal. Olha, minha gente, eu não gosto disso. Quero que meu canal cresça de forma naturalmente, atraindo motociclista que amante da Tenere, motociclista que goste do assunto no meu canal, no YouTube, falando qualquer coisa da Tenere. É o mais importante, é você ganhar inscrito com seu bom conteúdo e não ficar pedindo inscrições. Seu canal vai crescer com vários canais que não interessam pelo seu vídeo. Então, eu prefiro ganhar inscrito postando vídeo normalmente sem ficar pedindo aos outros que se inscrevam no seu canal. Então, para mim, ótimo, é o mais importante. Meu canal já tem 2.700 inscritos, já está ótimo. Então, e sobre a grande viagem que eu penso em fazer futuramente, viagem de moto com a Tenere B50, se Deus permitir, espero que aconteça. E ano passado, em outubro, realizei uma ótima viagem para Natal, que foi a Expedição Natal. Como você pode ver nos vídeos aqui no canal, tem a playlist de 9 vídeos, Expedição Natal. Foi muito bom a recepção. O nosso grande amigo Ítalo, do Rato Asfalto Motoclube, que me deu apoio na casa dele, e conheci outro motociclista do grupo Tenere Rio Grande do Norte. Agradeço muito, foi uma experiência maravilhosa, adorei bastante. E esse meu amigo Ítalo Lucena, ele está viajando agora, ele saiu no dia 20, no dia 20 de sábado, e hoje ele já está em Curitiba. Graças a Deus, correu tudo bem. E ele vai até o Rio Grande do Sul. Você pode ver no vídeo, aqui na minha playlist, na Expedição Natal, que você vai conhecer o Ítalo. Ele está em Curitiba, ainda aí vai continuar viajando ao Rio Grande do Sul, vai ficar em Gramado. Se você encontrar ele, puder ajudar ele, dê apoio. Entendeu, pessoal? Ítalo Lucena, gente super bacana. E espero muito que na volta o Ítalo Lucena encontre um grande motofilmador do Rio de Janeiro, que tem uma Tenere 250, o J. Rodrigues. Espero ver vocês dois juntos. Beleza, pessoal? E Ítalo, aproveite sua viagem, que corra tudo bem. E aí, minha próxima viagem, que eu penso em ir no inverno, porque eu vou estar de férias em julho, e pretendo ir para Triunfo, Pernambuco. Triunfo fica a 400 quilômetros do Recife e é uma cidade bem alta. É um lugar mais frio do estado de Pernambuco. Tem Triunfo. E depois para Garanhuns, é um lugar muito frio também, que chega a 15 graus no inverno, 15 graus, e à noite raramente bate, chega a 8 graus no inverno. Então é um sonho que eu tenho. Tenho que ir planejando para conseguir ir a Triunfo. Espero também um bom motociclista companheiro que pudesse viajar comigo, que conheça Triunfo, para me mostrar a cidade, os pontos turísticos, e também de Garanhuns. Espero muito que apareça uma companhia muito bacana.
Outra coisa muito importante que eu vou falar para vocês aí é sobre um encontro de inscrito, um segundo encontro de inscrito que vai acontecer na cidade de Escada. Eu fui no primeiro encontro de inscrito com Alexandre Chevalier, O minúsculo, barra, O maiúsculo, que me levou de garupa para lá, porque a minha atendente teve um probleminha e fiquei sem a moto. E fui com Alexandre Chevalier, que me deu a oportunidade, me levou para lá, o primeiro encontro de inscrito, que é isso. É um lugar onde os motofumadores se encontram. É muito importante para mim que eu fui motofumador. Você vai para lá, você conhece os motofumadores distantes, tira foto, conversa com o pessoal, bate um papo. É muito importante, é muito bacana. E agora, em março, no dia 24 de março, que vai ser sábado, às 3 horas da tarde, vai acontecer o segundo encontro de inscritos. E eu vou comparecer, vou marcar minha presença, pessoal. Espero que algum de vocês inscritos pudessem ir lá para me conhecer, tirar foto, ver o pessoal. Vai ser muito bacana, muito legal. Salve, pessoal! Agora é a chamada de salve que eu vou mandar para o pessoal que me pediu anteriormente. Para quem se incomoda em chamar de salve, dê uma saidinha aí, pessoal. Então vamos lá. Primeira chamada de salve vai para o motofumador. Eu, Clebson Barro, ele tem uma XJ6, carenada, o canal dele é ótimo. E aí, segunda chamada de salve, vai para o Aloysio Ribeiro, de Goiânia. Aloysio Ribeiro, um salve para você e um forte abraço. Agora eu vou mandar um salve para o pessoal da Rosa Master. O primeiro eu vou chamar o seu Ismael, salve para você, seu Ismael. E o outro, seu Jorge, salve para você, seu Jorge. O outro é o Adeilton, Adeilton, salve para você. E o outro é o Haroldo, salve para você, Haroldo. Manda um forte abraço para toda a equipe da Rosa Marta. Um forte abraço. E o Eric, abração para você, Eric. E aí vamos lá, a próxima chamada de salve. É o Edson Silva. Salve para você, Edson Silva. Um forte abraço. O próximo, o Hélio Márcio. Hélio Márcio, um forte abraço para você. Salve. Um salve vai agora para Aldenir de Fortaleza. Salve, Aldenir. Um forte abraço para você. Salve vai agora para o Walter de Goiânia. Walter de Goiânia. Um forte abraço para você. Agora um salve vai para o David Cabral. Salve para você, David Cabral. Um salve vai agora para Micaela, hein? Vitória. Micaela e Vitória. Um forte abraço para você. Salve para você, Micaela, hein? Agora um salve vai para o Renato e para a turma da Jade, na cidade de Timbaúba. Um forte abraço a toda aí da turma da Jade. Salve para você. Agora vou mandar um salve para o Cleiton Lopes de São Vicente Ferrer. Um salve para você. Pessoal, muito obrigado por assistir o vídeo. Mando um forte abraço para todos vocês aí. E espero que vocês gostem e continuem assistindo os meus vídeos do canal. E espero que eu tenha sempre oportunidade de postar novos vídeos, novos assuntos para o canal Tarsouza Gaia. Um forte abraço para todos vocês aí. Fui.